meu Deus! Achei que vai cagar. Ela caiu! É, filhos, eu salvei vocês, mas o papai quer derrubar! Toma! Você nunca vai me pegar, She-Hulk! Yes! Ai, meu Deus do céu! Ela é do direito das crianças e agora ela vai vir atrás de mim! Uhul! O Homem-Aranha está na pista, bebê! Agora ele vai diretamente fugir da She-Hulk! Não! Ai, meu Deus! Eu vejo um perigo iminente, ela tá com um carro! E o carro é facinho de derrubar alguém da moto! Ai, cadê? Não! Otária, você voou que nem uma borboleta! Ela tá atrás de mim ainda! Isso é perigoso! Ai, dinamicidade, Rafa! Ai, ainda bem que eu tô no Não, vai, Homem-Aranha, sobe na moto! Não! Ela furou o pneu da minha moto! Eu tenho que fugir até a praia! Tô fazendo aqui, ó! Eu tô fazendo skydiving e agora eu consegui fugir dela, eu acho, hein? Olha só! Eu caí! Tomara que ela não me ache! Fica escondido atrás dessa árvore! Eu vou me esconder dentro dessa casa, eu acho que não pode... Cadê o Homem-Aranha? Aqui, opa. Consegui fugir dela. Toma! Te derrubei! Chegou que você não pode. Não. Agora eu vou fugir de você e você não pode contar pro teu grandalhão pra ele me trollar. Tchau! Não! Fugi ileso, trolei meus filhos e a She-Hulk. Ai, meu Deus, eu vou ter que contar pro meu galão o que que tá rolando. Oi, Hulk, como é que você tá? Tudo bem? Oi, mulher. Hulk. Ah, olha só. Hulk está aqui tomando uma. O que aconteceu pra você vir aqui agora atrás de Hulk, hein? Fala pra mim o que aconteceu, fala! Ai, Hulk! Eu tô tendo... Olha, por quê? Você não sabe, você não entendeu, Hulk, olha! O Homem-Aranha, ele basicamente me trollou! Ele me jogou do desnivelador! E ele simplesmente acabou comigo, Hulk! E eu fiquei assim toda judiada, Hulk! E eu tive que ficar pendurada lá no texto pra tentar não cair, mesmo assim eu caí! E ele jogou todos os seus filhos! Homem-Aranha tá lavando seu novo carro. Ai, não. Aqui, vou chegar de fininho. Olha, tem um Bugatti. Ai, tá. Ninguém. Deixa eu ver o que tá. Nada, não. Vou continuar lavando meu Bugatti. E esse é o melhor carro de todos. E eu não quero que ninguém faça nada de errado com ele. Droga, eu tenho que mijar em cima desse carro pra me vingar na mulher. Hulk! Ai, não! Por que você tá fazendo? Não, devolve minha Bugatti! Devolve a minha Bugatti! Droga! Eu vou ter que seguir o Hulk! Eu vou parar esse carro em algum lugar e vou mijar em cima dele, meu pai! Ai, ainda bem! Toma! Nossa, você fez eu bater no meu carro! Volta aqui, Hulk! Você não me pega! Volta aqui, Hulk! Volta com o meu carro! Desgraça! Uhum. O que tá fazendo? Ai, meu Deus do céu! Vou ter que bolar um plano pra ficar... acabar com o Hulk! Deixa eu ver... Não! Toma, volta aqui! Eu jurava que você ia explodir meu carro! Uau!
Scal! Ai, volta aqui! Você não me pega, aranha! Ai, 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 capotei, quase capotei, Scal! Deixa eu achar onde tá o grandalhão, ainda bem que meu carro tem um radar detector que eu sei onde ele está! Lá, lá, lá! Uhul! Ele seguiu por aqui pela frente! Ai, essa batalha é eletrizante! Eu tô na contramão, isso é perigoso! Tô chegando, grandalhão! Sai de perto! Tá, volta com meu carro! Você vai acabar com ele! Ah. Ai, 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 não, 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 não! Ele fugiu com meu carro! Mentira, fuga! Escapou, escapou, graças a Deus! Eu vou acabar com... Ah, ai, não consegui! Vou ter que tirar a ajuda de alguém pra poder pegar o grandalhão! Beleza, vou mijar o carro e eu vou chegar assim, andar, pra bater de mão na aranha e falar: ah, cara, olha, eu vou mijar seu carro, entendeu? Vou mijar, porque eu tô muito apertado. Opa, olha, Gabriel. Parece que esse carro... Ai, é o carro do meu pai, não é não? Ah, é sim, é o carro do seu pai, por quê? Porque você está com ele. Lógico que seu pai é um idiota, eu roubo tudo dele. Ah, rouba tudo? Otário! Não, não! Desce no meu carro! Desce! Ai, não, não, não! Criança maldita! Ah! Bota em você! Ah! Hulk, você mudou! Bota em você e cai em dois! Bota aqui com o carro do meu pai! Só porque a criança gosta que tá imune! Ai, não, não, não! Bota aqui, Hulk! Cadê você? Ai! Pega ele! Volta com o carro do meu pai, você nunca vai fazer xixi! Vou fazer xixi no trapô desse carro! Não. E deixar ele todo mijado, seu pai sentar em cima do banco cheio de urina! Ah, não! Ah! Ah, agora que pegou o Hulk! Não! Eu perdi! Não! O pose perfeito! Eu acho que o Hulk venceu. Ah, bacana! Agora Hulk parar no carro, no carro estratégico. Aqui. Achou que não estou seguindo ele. Eu botei o rastreador do carro e consegui pegar essa moto. O que ele vai fazer ali? Aqui. Entrou na minha garagem. Ótimo. Vai, Homem-Aranha. Agora Hulk simplesmente vai vir. Que deixam ser. Quer saber? Esse carro não vai ser meu nem dele. O que, que ele vai fazer? Vou mijar no carro. Não, não, ele tá mijando no meu carro. Ah, toma! Aliviado. Não, não, não. É bugado. Ele toma. Machuca no seu pito. É, acabei com você e com o meu carro. Agora vai mijar. Você vai ver onde eu vou mijar. Toma aqui. Nojento. É, galera. Em 2022 vocês não podem ser orgulhosos do que você tem. Na verdade, tudo é material, né? Tchau!